não mais entra no prédio da Câmara. Então essa é a medida que essa presidência vai tomar, protegendo honra dessa casa e dos vereadores de uma forma geral.
entenda de uma vez por todas, se você não fizer a sua parte, ninguém faz. Está proibido, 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 proibido de entrar no prédio da Câmara. Proibido, proibido de entrar no prédio. Esta é uma nota da bancada do Partido dos Trabalhadores. Esta é uma nota da bancada do Partido dos Trabalhadores. Esta é uma nota da bancada do Partido dos Trabalhadores. Proibido, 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 proibido de entrar no prédio da Câmara. Proibido, proibido de entrar no prédio da Câmara.